Agora nós vamos para a nossa aula de matemática, que nós vamos relembrar as sequências. Lembra que a gente estudou sequências? Nós estamos fazendo uma revisão, como diria minha avó, um apurado de tudo que a gente estudou esse ano, tá certo? Então, nós vamos ver se realmente a gente está lembrando. Fiz uma aula ao vivo outro dia, fiquei muito triste, porque muita criança esqueceu os sólidos geométricos, ó. Não pode esquecer. Nós vamos fazer aqui as sequências, ó, as sequências de. Cores, tá? Essa sequência aqui é de cor. Então, aqui tem um vermelho, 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 azul, azul, amarelo, laranja, laranja, azul. E agora, eu vou colocar o quê? Eu vou reiniciar as minhas cores. Pelo que eu entendi aqui, ó, depois do laranja, começa a sequência de vermelho. Então, eu vou ter vermelho, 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 azul, azul amarelo laranja laranja e outro azul o que, que a gente entendeu que nós iniciamos pelo vermelho e terminamos no azul agora nós vamos para a sequência de figuras geométricas aqui eu tenho triângulo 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 círculo triângulo círculo Quadrado, triângulo. Então, eu vou recomeçar os triângulos. Eu vou colocar mais quantos triângulos, mais dois triângulos. Então, vai ser triângulo, triângulo, círculo, triângulo, círculo, quadrado. O que, é que eu entendi? Eu entendi que a minha sequência começa no triângulo e termina no quadrado. E aqui eu tenho uma sequência de sólidos geométricos. Eu tenho uma sequência de sólidos geométricos que eu começo com cilindro. Bora lá, lembrando que vocês estão esquecendo dos soldos geométricos. Ele vai ficar com vocês, ó, o resto da vida. Vamos lá? Cilindro, cilindro, cubo, cubo, cilindro rosa, cilindro rosa, cilindro amarelo. Isso quer dizer que eu vou começar, que eu vou continuar com o cilindro amarelo. E vai ser, então, cilindro amarelo, cilindro amarelo, cubo, cubo azul. Cilindro rosa e cilindro rosa. Essa é a sequência que nós estamos estudando. Nós estudamos também sequências numéricas. A, a normal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nós estudamos sequências numéricas de 2 em 2, que são os números pares. Nós também estudamos sequências numéricas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E estudamos sequências numéricas de 2 em 2, que podem ser os números pares ou os números ímpares. Nós estudamos também sequências numéricas de 5 em 5, de 10 em 10. Estudamos vários tipos de sequência. E assim nós estamos lembrando delas. Tá certo? Então nós vamos pegar o nosso apps Matemática e vamos abrir na página 28. Nós vamos fazer sequência, tá certo? Observa. Como começou cada sequência, descubra um padrão ou regularidade e continue pintando, usando o mesmo padrão. Depois explique para um colega o padrão ou regularidade que você descobriu. Letra A: o chapéu dos palhaços. Vamos lá ver o chapéuzinho deles: rosa, azul, amarelo. Rosa, azul, amarelo. Rosa. Agora eu vou continuar com que cor? Azul e depois amarelo e depois rosa, e depois eu vou voltar para quê? Pra cor azul. Muito bem, vocês vão pintar toda, é porque não tinha como a tia Paula pintar, ela colocou essa bolinha aí, tá bom? Vamos lá. As jangadas estão como? Vermelho com, o, com essa parte aqui verde. Amarelo com essa parte aqui marrom. Vermelho, verde. Amarelo, marrom. Vermelho, verde, amarelo e marrom, ok? Muito bem. Os balões: vermelho, vermelho, azul. Vermelho, vermelho e azul. Ah, tia Paula, essa sequência aí é muito fácil. Nem precisa você estar tá revisando. Precisa sim, porque eu pensei que vocês sabiam tudo dos sólidos geométricos e não sabiam. Então a gente tem que, que fazer sim. Gente, esse aqui eu já deixei respondido porque não tinha como a tia Paula fazer a pintura por pintura, tá bom? João ganhou um brinquedo de seu avô. Leve João até o brinquedo, seguindo com o dedo o caminho formado por figuras geométricas iguais, tá certo? Depois, escolha uma cor e pinte todas as figuras do caminho que você percorreu. Lembra, figuras geométricas dão origem aos sólidos geométricos. As figuras geométricas que tem aqui é o retângulo, o círculo, o triângulo e o... Quadrado, tá bom? Então, vocês vão seguir aqui. Vocês prestaram atenção que a tia Paula já colocou. Que aqui tudo é o, o, o triângulo e eu pintei aqui de rosa. E ele ganhou o quê? Uma bicicleta. Aí, você vai contornar o que ele ganhou, que foi uma bicicleta, certo? Próximo. Orientação direita e esquerda. Tia Paula já deu essa aula para vocês. O carro está virando à direita ou à esquerda? Vamos fazer aquela técnica, eu vou ficar de costas para vocês, porque vocês estão assistindo assim. E aí eu sei que a direita é essa mão, a mão dos anéis e a esquerda é a mão do relógio. Então, o carro está virando à direita. A menina está saindo do carro pelo lado esquerdo ou pelo lado direito? A menina está saindo pelo lado esquerdo, que é a mão do relógio, tá certo? Pinte de verde a camisa da criança que está à direita da outra criança. Ó, a criança tá aqui, esse aqui está à esquerda, e essa mocinha aqui, que nós vamos pintar de verde, porque ela está à direita. Qual Com qual pé a criança chutou a bola? Marque um X. Ó, estou de costa aqui, direito o lado do pincel, e esquerdo o do relógio. Então, ela chutou com o pé. Esquerdo. Parabéns, meus amores! Agora nós vamos para o nosso ápis Matemática, o caderno de atividade. André e Marisa estavam brincando com as fichas coloridas de um jogo. Cada um pegou estas fichas abaixo e formou dois grupos com elas, olha só: Triângulo azul, triângulo azul, círculo laranja. Triângulo azul, círculo azul e triângulo azul. Eu já coloquei um aqui de metida, ele ficou. André separou as suas fichas em dois grupos de acordo com as suas cores. Desenhe e pinte as fichas. Então aqui eu vou colocar tudo azul, tá? Tudo que tem azul ali. Então eu descobri que eu tenho três triângulos azuis e um círculo azul. E depois eu vou colocar os laranjas. Ali eu tenho apenas. Um triângulo laranja e um círculo laranja. Mas a Marisa também separou as fichas em dois grupos, só que de acordo com suas formas geométricas. Desenhe e pinte as fichas nesse caso. Então, ela colocou aqui, ó, todos os triângulos desse lado que tem três triângulos laranja, ou três triângulos azuis desculpa e um triângulo laranja e colocou as, os dois círculos, um círculo laranja e um círculo azul do outro lado. porque o André ele separou por cores e a Marisa separou por formas geométricas. Veja três carrinhos da coleção de pedra e assinale um X no maior deles. Qual é o maior deles? É o pretinho. E um e uma bolinha no menor deles. O menor deles é esse aqui, vermelho. Vamos fazer essa sequência aqui na página anterior, tá certo? Nós vamos fazer essa sequência lógica. Sequência lógica que é laranja. Verde, laranja, verde, laranja, verde, laranja, verde. E aí, laranja, verde, laranja, verde, ok? Agora nós vamos fazer essa outra sequência: amarelo, roxo, marrom. Amarelo, roxo, marrom. Que cor que vai ser essa daqui? A amarelo. E a de lá, roxo, e a próxima, marrom. 10. E agora, nós vamos fazer como? A gente pode fazer? Na oris, na... Vertical ou na horizontal. Então, vamos fazer na. Vamos fazer como eles estão fazendo, trocando, tá? Vamos lá. Vermelho, azul, azul, vermelho. Vermelho, azul, azul, vermelho. O próximo vai ser o quê? Vermelho, azul, azul, vermelho. E assim nós completamos essa atividade e concluímos a nossa aula. Um beijo grande e até a próxima aula, meus amores.